Olá, bem-vindo à Miss News. Chegou o grande dia. Hoje será coroada a nova Miss Mundo Brasil. E você vai poder assistir ao concurso no Instagram oficial do Miss Mundo. Pela primeira vez, o Miss Mundo vai transmitir um concurso nacional. Vai ser fantástico, né? Siga-me nas redes sociais, por favor. Macedo Bahia no Instagram, Roberto Macedo aqui no YouTube. Inscreva-se, marque o sininho para saber quando eu envio um vídeo novo. E muito obrigado pela sua audiência. Aí na porta, eu estou aqui na varanda do hotel do Manhattan Plaza, e ali está a torre, um dos símbolos principais da capital federal, né? As missas estão aqui há muitos dias, muitas atividades, e quando eu publiquei os 3 vídeos anteriores com as candidatas, eu esqueci da Miss Brasília. Olha ela aí, justamente a anfitriã. Oi, gente, eu sou a Gabriela Soares, Miss Brasília 2022. Estou vivendo essa experiência com a maior intensidade possível. O confinamento é muito mais incrível do que eu podia imaginar. E amanhã já é a grande final. Convido todos vocês para irem ao Teatro da Caesb às 18 horas torcer por Brasília, hein? Um beijo. Eu vou ser jurado logo mais à noite e olha como a minha voz está. É o clima de Brasília, está muito seco, o meu nariz está péssimo, né? Mas vocês compreendem. Olha só, as misses trabalharam muito, trabalham muito, mas elas também se divertem, né? Elas tiveram uma audiência no Congresso Nacional com o presidente da Câmara dos Deputados, o alagoano Arthur Lira. Foi um encontro maravilhoso. A nossa Miss Brasil de 2021, a Carol, ela expôs para o presidente o problema da hanseníase no Brasil, falta de medicamentos. Depois da pandemia, os casos aumentaram, já com sequelas, pedindo providências. Há projetos no Congresso que tratam do assunto e o presidente prometeu que vai buscá-los, vai tentar resolver a situação, colocá-los em votação. Ou seja, foi uma coisa maravilhosa. Para quem não sabia, Miss não é somente beleza, há também um trabalho social intenso. As misses participam de várias provas, são vários desfiles e nós, jurados, acompanhando tudo, né? Teve a apresentação com os trajes típicos, teve o desfile em traje de noite e há outras provas, né? Que vocês vão ficar sabendo hoje à noite. E eu, juntamente com as séries, a Miss Rio Grande do Sul de 89 e o nosso colega, nosso amigo João Ricardo Camilo, do MB1B, né, no Miss Brasil On Board, a página, nós estamos ajudando o Henrique Fontes a contar os votos. Nós fazemos a contagem, todo mundo assina, entendeu? Para mostrar a transparência que há aqui neste concurso. Não pode ficar nenhuma dúvida, a vencedora vai ser realmente a que o júri escolher. Mas Miss não é também somente desfiles e trabalho, né? Elas também se divertiram, elas conheceram os pontos turísticos de Brasília e ontem foi maravilhoso. Neste momento, elas estão visitando o Memorial JK, onde estão os restos mortais do presidente e toda a história da sua vida. Mas vejam mais onde elas estiveram. Olha, em cada lugar que as misses chegavam, elas eram muito assediadas pelas pessoas que pediam fotos, né? Pediam uma pose. No Museu Nacional teve até
aula de passarela. Vocês acreditam? As Misses visitaram também o Museu Nacional da República. Aqui está a exposição Modernismo Expandido, um caminho inexato. Sucesso total. Próxima parada, um local de fé, um local de preces, um local para pedir sorte na hora da escolha da Miss Mundo Brasil 2022. Este é um dos símbolos mais conhecidos da capital federal, a sua catedral. O poder emana do povo e as Misses vieram conhecer o Palácio do Planalto. Há muitas convidadas especiais aqui. A Isabela, Miss Grand Brasil, a Miss Team Brasil, a Yasmin, e quem chegou na madrugada foi a nossa Miss Supranational Brasil, a Giovana, que veio desejar boa sorte. Eu vi muita menina linda, com projetos sociais maravilhosos, com passarelas incríveis, então eu acredito que assim, o Miss Mundo desse ano tá assim, num nível extremamente difícil. E eu acho que vai ser uma decisão difícil para os jurados hoje, viu? Que vai ser a final, vai ser fogo esse palco. Eu acredito que é a melhor. Representar o nosso país lá no Miss World. Como tudo na vida é passageiro, termina hoje o reinado da Carol, a Miss Mundo Brasil 2021, que tão bem nos representou no Miss Mundo. Carol, atuante, ela é embaixadora da luta contra a hanseníase no país e ela tem excelentes recordações e deseja o melhor para a sua sucessora. Trajetória linda que mudou minha vida, foi uma das maiores experiências que eu tive na vida. Então, meu coração só transborda gratidão. E o que você diz para a próxima eleita? Que ela pode contar comigo, que ela vai passar por vários momentos altos e baixos, muitos momentos desafiadores, mas que irão transformar a vida dela. E que essa trajetória de Miss Mundo é algo único. É uma trajetória de ações sociais, de crescimento pessoal, que envolve valores, envolve amor ao próximo. Então que ela aproveite e desfrute ao máximo dessa oportunidade. E eu espero vocês logo mais, às 18 horas, no canal do Miss Mundo no YouTube, onde o concurso vai ser transmitido. Quem quiser ir ao Teatro da Caesb em Águas Claras, aqui em Brasília, o ingresso é 1 quilo de alimento não perecível para um projeto social da Carol, a nossa Miss Brasil 2021. Muito obrigado pela sua audiência e continue em Miss News, www.missnews.com.br. Um forte abraço. Thank you.